Fala aí galera, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra mostrar meu mapa no Minecraft, galera. Ai, daqui é o primeiro vídeo do canal, galera, que eu tô até meio falando meio estranho que eu não tô muito acostumado a gravar, galera. Mas tô até aqui meu primeiro vídeo. Eu vim aqui mostrar meu mapa aqui nesse site. Que como eu tô sem Game Pass, não tem como eu jogar o original. Aí eu procurei um site pra eu jogar, galera. Se quiser, galera, eu vou deixar na descrição o nome do site. Mas eu vou me mostrar o mundo aqui, galera. Como eu nasci num bioma de neve, eu só fiz a base aqui que eu fiquei muita preguiça de ficar andando por aí, galera. Aí eu já faço. Aí, galera. Aí eu fiz um iglu, porque eu fiquei. Não compensa ficar pegando madeira. Aqui. Aqui, galera. Não tem nada. Só tem uns negócios que eu tava minerando. Não tem muita coisa. Galera, não tem muito conteúdo porque esse aqui é um Minecraft beta. É do site. Ah, pelo menos é Java, galera. Eu sempre joguei no Bedrock. Bedrock. Se minha voz estiver meio estranha, galera, é porque eu tô meio resfriado. Que agora vou ter que, galera, que minha gravação caiu. Como eu tava falando, é 9h35. Que como hoje eu provavelmente não vou pra aula, que. É. Que toda vez que eu saio 3 horas, não tem como buscar eu. Dessa vez eu vou de bicicleta. Vai ser minha primeira vez. Pra falar a verdade, galera. Desde quando eu era criança, eu nunca pude sair de casa. Só lá pros meus 11 anos. Agora eu tô com 11. Faz acho que nem um mês que eu comecei a poder sair. Mas eu tô feliz que eu não vou pra escola, galera. Eu não gosto muito da escola. Mas não é porque eu tiro nota ruim aqui. Ah, eu tiro nota boa isso aqui. Não gosto muito. Tá, calma aí. Galera, inclusive ferrou pra mim que o pessoal da minha sala conseguiu meu número. Menina lá. Ela já passou por um cara lá. Agora não tem como eu vou colocar minha foto zoeira. Tá, galera, mas como eu já mostrei tudo no meu mapa, eu vou fazer outra coisa. Então, deixa eu ver uma coisa boa. Calma. Deixa eu ver se já vai anoitecer. Se já for, aí eu vou dormir aqui, galera. Aí amanhã nós vai lá minerar numa caverna que eu achei. Só vou plantar essa coisa aqui. Tá ali, ó, galera. O sol, galera. Galera, mas eu não sei se vocês gostam muito da escola, mas eu não gosto muito. Então eu já fiz umas cagadas aí. O povo lá não gosta muito de mim. Galera, o ruim desse Minecraft é que dá muito medo. Eu não tô com muito medo porque eu tô gravando. Mas no meu quarto aqui tá tudo escuro. Que pra eu gravar, eu fechei a janela ali. Agora tá dando um medo, galera. Também, olha, tem uma sensação que tem uma coisa te olhando lá no meio do nada. Tipo, quando eu entro na água, o sol escurece, parece que fica de noite. Calma aí, galera. Ô, galera, eu sem querer aqui que eu terminei a gravação de novo. Putz, grilo. Então, só vamos, galera. Eu acho que galera, eu acho que eu já tô pegando a manha de gravar. Eu já tô falando com mais confiança. Mas era aqui, galera, que eu tava falando. Não, essa tocha que foi eu que coloquei. Ah, galera, eu esqueci da tocha. É mesmo, né? Tem que ter tocha. Eu querendo explorar a caverna sem tocha. Ó, galera, tem um negócio de lava ali. Então vamos embora, galera. Vou pegar tudo que eu possa pegar aqui. Pegar os carvão. Vou pegar ali. Tá, eu coloquei os negócios aqui. Vambora. Não, galera, eu tô muito feliz de gravar aqui. Que antigamente eu tinha um canal de 18, 19, 18 mil. Só que eu era muito burro. Eu pensei assim, eu vou deletar meu canal pra eu criar novo conteúdo. Sendo que era só eu criar novo conteúdo no outro canal. Eu gravava um negócio de Roblox.
Eu tinha muito amigo naquela época. Eu conheci ela. Tem até um cara. Eu ainda tenho até um amigo, só que hoje em dia eu não falo muito com ele. É meio triste. Mas eu gostava daquela época que eu gravava. Só que aí quando eu fiquei mais velho, também. Negócio lá. Também fiquei pensando, isso aqui é conteúdo de criança. Aí você já sabe a cagada que eu fiz. Tá, galera, eu vou colocar as tochas. Por que tem uma árvore no meio da caverna? Que... Galera, eu rapidão saí. Nossa, mano, qual é que eu quito do jogo? Desgrama. Se eu ver alguma coisa nessa caverna, eu vou quitar na hora. Ai, nossa, minha mãezinha. O sangue de Jesus tem poder. Ah! Que, que bosta, cara. Não, esse Minecraft é antigo de celular, louco. Toma. Apanha aí, caca. Estourou minha tocha, miserável. Você tá louco, galera, no copeça. Cavernisteira na desgrama. Parece que eu tô jogando mod de terror. Ai, um David Duelo aqui. Mano, imagina se esse site é uma pegadinha e tem mod de terror nele. Mano, eu ia me cagar de medo, você tá louco. Tá, eu acho que meus vizinhos devem ficar bravos que eu tô gritando aqui. Meio das 9 da manhã. Eu acho que eu peguei os ferros tudo, né? Você é louco, galera. Não vou mais não. Fica quieto, vaca. Deixa eu gravar. Brincando. Trollinha. Não sei como que eu vou postar isso. Provavelmente quando eu postar isso já vai ser outro dia. Que o meu canal ainda tá no celular. Vou passar pro PC. Galera, também eu sempre quis ter um PC. Só que aí. Tá sem dinheiro agora. Aí fica pai. Eu uso o parceiro dos meus irmãos, que eu tenho dois. Aí, mano, o PC do meu irmão mais velho é cheio de coisa, é tecnológico. Então vamos, galera. Quebrar os. Tá. Ixi, Maria, calma. Agora vamos esperar os ferros aqui. Eu acho que já dá pra eu fazer um kit. Não, sem armadura, né? Bem aí o jogo quer quebrar, eu. Agora sim, galera. Agora nós tem. Ó. Inclusive nesse negócio aqui, o machado dá mais dano que a espada. A Minecraft Bedrock era. Acho que é o contrário. Era sempre o contrário. Galera, esse site aqui eu acho que ele não atualiza o Minecraft. É que não sei. Galera, se você quiser, eu passo no final da descrição, no final do vídeo. Aí vocês entram lá se vocês quiserem jogar com seus amigos. Se não me engano, tem como jogar à distância nesse mapa. Mas eu acho, galera. Tá, vamos fazer a espada. Tá, calma. O legal, galera, é que eu tenho que descobrir o craft. Só que como eu jogo Minecraft há muito tempo, eu acho que. Acho que eu já sei. Galera, inclusive, eu nunca zerei Minecraft na minha vida, no sobrevivência. Né? Eu acho que nessa versão aqui que eu tô jogando no site, acho que não tem. Inclusive, galera, não tem aquela receita do Minecraft original, tipo, eu pego aqui, ele já cria automaticamente. Só de eu ter negócio. Então vamos. Daqui a pouco eu ia fazer agora.
que será que eu posso fazer? Ah, fazer um capacete. Agora o Rengoku tá. Agora ele tá com um capacete. Tá, galera, agora bora pegar mato pra eu colocar na plantação. Mano, Minecraft, eu nunca zerei Minecraft porque eu tinha muito medo de explorar a caverna. Não sei se vocês viram ali, a caverna tava escura. Já deu um barulhinho, já gritei ali. Tem muito medo. Também é que eu gosto mais de construir. Mais da hora. Mas é meu sonho zerar o Minecraft inteiro. Né? Pega um mato aqui. Não, mano, o cachorro ali. Imagina se alguém invade minha casa dentro da gravação. Eu vou de vaca. Não, eu acho que seria muito bizarro. Ô, calma aí, meu amigo tá me ligando. Vou ter que, galera. Galera, às vezes eu fico meio triste. Depois de uns acidentes na minha escola lá, fiz umas cagadas mesmo. Meus amigos, eu fiquei mais estranho, chegou. Eu tô gravando pra ver se melhora um pouquinho. Eu tô meio muito estranho, galera. Fiz muita cagada na minha escola lá, ninguém mais gosta de mim assim mesmo. Só meus amigos que ainda conversam comigo. Pai. Esse até falou que eu tô meio estranho, que minha cabeça desse dia não tá bem não, galera. É paia. Ei. Da hora. Mas então bora dormir, galera. Ei, que eu tô aqui tô fazendo vídeo pra eu jogar. Galera, eu vou ter que sair agora. Galera, minha gravação caiu de novo. Que gravador ruim do Xbox. Então vamos. A colheita já tá ficando. Calma aí. Como é que galera pra cima? Aí. Minha colheita tá indo até que bem, eu acho. Eu vou deixar aí, galera. Tá, agora. Eu lembro de um lugar que tinha um monte de caverna. Acho que é pra lá. Ah, nós esquecemos do carvão, nós tem que fazer tocha. Calma aí, ó, bestiais. Entra aqui. Calma aí, galera. Eu tomei. Eu que eu tô gripado aqui, mano. Eu tô só no meu nariz. Galera, mas eu acho que eu vou ter que ir pra escola de bicicleta hoje. Eu não quero, não. Eu tava pedindo meu pai pra eu ir pra escola de bicicleta sozinho. Ele falando não. Só quando precisasse. Agora que precisa, não quero ir não, dele. Não peça. Tá, vou deixar aí agora. Bora explorar. Que eu vou postando vídeo melhorando minha base. Eu ainda vou desvastar tudo isso aqui. Vou fazer um negócio grandão. Ô, cachorro. Eu tenho comida pro cachorro. Calma aí, cachorro. Eu dou comida pro cachorro. E o cachorrinho voltou pro papai. Não, deixa eu mexer ali. Mandar um medo que eu tô sozinho em casa. Pra falar a verdade, eu acordo lá pra umas 7 da manhã. Aí eu fico até às 11 sozinho. Quando meu irmão, aquele preguiçoso, não falta. Porque ele falta porque ele tá com sono. Ele tá literalmente assim. Ele dorme tarde. Ah, tá com o olho andando. Puta, desgrila. Não é muito macabro esses bichos andando, cê é louco. Mano, eu vou fazer uma cruz, eu quero ver esses bichos pegar eu. Sendo que eu vou estar com Deus. Aí eu quero ver essas desgramas aí atrás de mim. Tá, eu achei a caverna, galera. Eu não achei do jeito que eu queria, mas... eu achei.
Mas eu MLG. Vou me iluminar tudo porque eu não quero que apareça um bicho aqui como eu. Sério, não tem nada. Calma, galera. Nossa. Voltei, galera. Passei mal aqui. Porque eu tô esquecendo de respirar. Eu tô jogando, mas esqueci de respirar como isso. Também meu nariz tá... Tem que ficar suando ele toda hora. Senão ele entope. Aí eu, sem querer, ele vai pra minha garganta, o catarro, dá um nojo. Eu acostumei já. Eu já tive problema com o nome, galera. É negócio no pulmão, catarro no pulmão. Muito ruim. Passava dias na minha cama, assim. Parecia que eu tava morto. Ah, é o coelho. Ah, tá. Coelho miserável, filha da mãe. Ah, onde que era na minha casa mesmo? Galera? Minha casa, galera. Eu vou ter que procurar mesmo. Eu vou de... Depois... Trolimero. Ai! Putz, calma. Tá, não é ali. Eu acho que é pra cá mesmo. Então só vamos. Coelhito, coelhito. Vem aqui, coelhito. Tá. Ah, eu tô procurando uma coisa pra eu falar aqui, galera. Mano, cadê minha casa? Ah, eu sei de uma coisa, mas não posso provar. Trollimer. Mas minha casa evaporou. Tá doido. Ó. ML. Trollimer. Galera, inclusive falta um pouquinho pro ano acabar. Só falta... Deixa eu ver. 2 meses. Inclusive, galera, quando esse mês acabar, eu não vou mais pra escola. Aqui eu já vou ter passado direto. Eu acho que eu vou passar direto, que eu só tiro nota boa, galera. Eu sou nerd da classe. Ai, eu acho. Que eles falam. Eu não sou meio burro, né? Mas eu espero que eu passe de primeiro, galera. Vamos ver. Deixa eu ver, calma aí. Mano, minha casa sumiu literalmente. Cadê minha casa? Cadê minha casa, galera? Tá, só vamos, galera. Deixa eu lembrar. Nossa, quando não deu nada pra falar, eu fico pensando, sei lá. Trolli. Era o pai que eu não queria ir pra escola aqui, a maioria da minha classe vai. Eu queria ir pro militar. É, mas fazer o quê? Pelo menos a maioria dos meus amigos vai. Só que um dos meus melhores amigos, ele vai lá pra São Paulo ou pra Bahia. Né? Aí o cara vai abandonar nós. Queria que ele ficasse mais um pouco, galera. Inclusive eu previ, eu falando que ele era baiano, agora ele vai pra Bahia. Eu sempre soube, galera. Acho que ele vai lá pra Chique Chique. Ai, ai. Tá, galera, eu acho que eu perdi minha casa mesmo. É,
F. Vou virar Authentic Games, eu vou morar numa pedra. É. Acho que você já viu aquele vídeo lá que ele mora numa pedra, muito da hora, galera. Voltei, galera. Inclusive, eu sou muito fã do Authentic Games. Qualquer youtuber de Minecraft aí que se aparecer, eu gosto. Tá. Ignora isso, galera, ignora. Qualquer youtuber que aparecer aí que seja de Minecraft, eu gosto de assistir. Né? Algum assunto que eu gosto é de Segunda Guerra Mundial, galera. Inclusive, eu quero falar um pouco mais do meu futuro aqui. Galera, eu tô com dois planos. Eu queria ser muito policial, assim, pra prender os bandidos. Ah, só pra proteger o pessoal. Eu acho bem legal. Outra coisa, galera, é uma coisa que muita gente tem medo. Eu também tenho medo. Que é, que é ir pro exército. Se eu ir pro exército, se eu não conseguir virar policial, acho que eu vou seguir carreira no exército. Só que, mano, lá os negócios não é fácil não, você tá doido. Lá é complicado, hein. Já vi um vídeo lá do cara que perdeu seu fuzil, ele usa um pedaço de teira. Ah! Esqueci que eu tô mudando de queda. Ignora isso, galera. Só ignora. Mano, eu só tô girando em círculo pra ver se eu acho minha casa. Vou ver se é pra cá. É só eu achar um iglu. Se eu achar o iglu, já é bom. Cara, vai ficar de noite. Ai, o David, ele vai me pegar. Putz, grila, caso você poderia aparecer agora na minha casinha preferida, que eu amo com meu coração. Que eu nunca fiz nada. Não, galera. Galera. Galerinha. Ei, Fernando, que eu achei. Achei. Nunca mais eu fico no escuro. Você tá maluco, doido? Nossa, galera. Zé. Nossa, galera, que medo da desgrama. Vocês não sabem o medo que eu passei ali, doido. Mano, uma coisa que eu tenho medo é Minecraft. Mesmo que eles falam que não tem nada no jogo. Aí, eu vi tanto mod de terror que eu fico com muito medo. Inclusive, galera, eu tenho que parar de ver esses vídeos, que não é possível. Eu tô ficando. Eu tô ficando muito paranoico. Qualquer coisa eu já fico com medo. Até na minha casa que eu tô ficando ruim da cabeça.
Você tá louco, galera. Eu fico muito perturbado. Eu desisti, vou pegar esses matos aqui pra pegar. Você até agora o único monstro que eu achei foi o Creeper. Esse tem zumbi. Se eu fazer isso, eu acho que dropa mais rápido o negócio. Show. Show. Essa lula aí. Mano, debaixo da game bizarro. Olha. Sai daí, ô Lula. Aí, rapaz. Vamos pegar uns matos aqui pra eu comer. É, que eu nunca saí pra explorar esse bioma. Que eu achei que eu tava numa ilha. Tá aí, rapaz. Você caçou, você come. Oi, que o bicho no papai. Mas até agora, galera, eu fiz nada de útil. Vamos fazer alguma coisa, né? Só vamos. Galera, se eu perder esse mapa nesse site, eu vou ficar muito bravo. Eu não sei se eu loguei na minha conta do Google, mas se quiser sim, galera. Imagina se eu mostrei meus dados sem querer, agora se quiser roubar eu. Imagina. Tá doido. Que porra foi essa? Calma, galera, já voltou, vou ficar FK. Inclusive, galera, eu tenho que orar mais, eu tô orando muito pouco. Vou orar pra Deus. Ah, eu vou fazer minha placa aqui só. Eu tô com muito medo, galera, muito medo mesmo. Nenhum mal chega. Calma. Ah, eu não sei se isso é blasfêmia, mas eu vou colocar aqui pra proteger. Galera, eu tenho que me aproximar mais de Deus, galera. Eu tô fazendo muita coisa ruim, galera. Eu tenho que. Muita coisa que eu me arrependo. Galera, eu tenho que aproximar mais, eu tenho que orar mais. Né, galera? É bom ter a relação com Deus, que é. Você se sente seguro, você fica muito melhor. Olha esse set bugado, galera. Nem um pouquinho bugado. Será que já que tava? Ah, esse daqui já tá bom. Eu acho. Será? Ah, eu acho que deve ser, galera. Ah, ainda ganhou a semente de extra.
galera. Eu só tô fazendo a plantação. Tá, vamos fazer nosso primeiro pão que eu negociei. Tá, vamos ver se eu lembro como fazer pão, galera. Será que é assim? Ah! É fácil então. Sabia, já. Eu fiz meu primeiro pão de queijo. Imagina se desse pra fazer pão de queijo no Minecraft. Não, galera, não sei porque eu vou falar isso, mas eu vou falar. Eu gosto muito de pamonha, você tá doido? Pamonha doce. Não é muito bom. Na verdade, tudo que é doce eu gosto. É. Eu tô quase diabético, galera. Eu tenho umas 13. Calma. Eu tenho umas 300 mil. Minha espinha, galera. Aí complica, né? Eu como muito doce. Muito doce mesmo, galera. Galera, eu acho que eu tô esquecendo de respirar que eu tô falando com vocês. Eu vou dar umas pausas pra eu respirar assim. Que aí você pode que. Eu tô esquecendo dos negócios. Eu sei como que esqueci, mas eu esqueci como que é ter fome. Tô comendo toda hora. Não, desculpa se eu falar uma coisa errada, galera. Se eu tô comendo muito, eu vou ficar muito gordo. Mesmo comendo muito, eu tô magrinho. O tamanho. O. Esqueci. Esqueci o nome, galera. O. Calma. A quantidade não, peso não, centímetro não. Ah, esqueci, galera, deixa. Galera, inclusive eu sou fã muito de jogos, tipo Undertale. Não, Undertale eu já zerei uma vez. Deixa eu ver. Gosto muito de Demon Slayer, One Piece. É um negócio aí, galera. Inclusive aqui no meu quarto eu tenho uns pôster. Eu tenho do Inosuke, do Minecraft, do Herobrine. Até mesmo do Fortnite. Eu tenho do Red Dead 2. Eu tenho aquela clássica imagem do Steve que ele tá num bloco. Não, que ele tá sentado num bloco com uma picareta no lado. Num campo de areia. Não, campo de areia não, de flor. É mó da hora, galera. Porque meu irmão, ele negócio pra mim. Mano, eu não aguento mais esse gelo. Ele tá toda hora congelando aqui. É pai. Tá, calma. Plantei aqui. Ah, de boa. Acho que eu vou expandir a plantação, galera. Sei como eu vou tentar, calma. Nossa, se eu tivesse um negócio aí agora ia ser bom. Não, eu vou fazer um negócio. Calma aí, galera, já vou. Voltei, galera. Ô, galera, e essa árvore tava aqui? Oxi, acho que eu plantei ela sem querer. Que viagem. Então bora fazer um negócio. Vocês vão ver que horas. Ixi, Maria, eu já tô 22 minutos gravando. Você tá louco. Sim, acho que eu passei um pouco do horário, galera. Mas não. Quero gravar pra vocês. Meu amigo vai ficar bravo comigo, vai. Tá, eu só preciso de uma pedregulho. Cobblestone. Agora eu coloco aqui. Receba.
Errei aqui o receba. Tá, pronto. Agora bora expandir nossa plantação, galera. Então, eu vou fazer assim. Nossa, eu tô pensando no negócio vai ficar muito legal. Eu não sei se você já entendeu. Mas vocês vão ver. Olha isso. Nossa, mano, vai ficar muito irado. Vai ficar muito legal. Ô, gelo vagalume. Foi uma galera, qual foi uma palavra? Escuta. Tá, vou mandar. Aí, eles. Ah, mas ficou legal esse negócio de que a água fica descendo. Ah, tá, jogo. Bem bugado. Aí você me quebra esse negócio com gelar, gelar já era. Tá, eu acho que tá tudo certo. Agora bora dormir, que ninguém é de fé. Deixa eu respirar um pouquinho aqui, galera. Que eu tô literalmente. Eu não tô respirando. Eu tô falando, mas eu não respiro. Não, eu acho que eu tô respirando, só é coisa louca da minha cabeça. Ah, tá ficando de dia já. Ah, vai ficar legal isso aqui. Calma aí. Eu tampo aqui. Ó. Tecnologia, galera. Tá, vamos deixar a água ali. Um rei que eu não sei como que faz pra esse gelo não aparecer na água. É muito chato. Não, galera, vai ficar da... Nossa, imagina ficar grandão isso daqui. Vai ficar top. Ó, peguei 3 de uma vez, tá doido? Tá sortudo, galera. Eu acho que tem muita coisa pra fazer. Se eu fazer isso aqui, ó. Não, isso vai ficar legal. É, mas tamo indo, galera. Galera, mas eu acho que eu vou encerrando o vídeo agora, galera. Mas então, falou, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que é... O primeiro vídeo, não, acho que não vai ter nem thumbnail. É, não vai ter nem thumbnail, galera, que eu ainda tenho que colocar meu número, é muito difícil esse trem. Então foi isso, galera. Eu vou falar um pouquinho de mim aqui. Mas... Ô, Tocha, sabe? Aí, galera. Ô, louco, Tocha. Mas então falou, galera. Vou ficar aqui. Meu mundo da paranoia. Adiós.